Hoje a gente vai fazer retoque de raiz. E o meu retoque de raiz vai ser feito hoje com o Pelúcia Médium, tá? Da Embeleze, que é esse aqui. Eu nunca usei o médium, já usei o forte, mas o médium ainda não usei. Esse aqui, gente, ó, é a chapinha que eu fui modelar minha franja ontem pra sair. E olha o que aconteceu, queimei a testa. Mas enfim. E é isso aí, gente. Eu vou usar o Pelúcia Médium hoje, tá? Mostrar pra vocês como tá o cabelo. Ele não tá enrolado, mas ele tá um pouco cheio, né? Ele tá com a raiz fofa. Não chega a tá enrolado, mas a raiz tá bem fofa e avermelhada, ó. Como vocês podem ver, tá vendo? Tá bem avermelhado. Os meus branquinhos também. Tá bem avermelhado, tá? Não tão amarelados, nem tão pretos, mas estão avermelhados. Ou seja, quase já atingidos os branquinhos, tá? Eu vou virar um pouquinho aqui pra vocês. Ó. Passa acumulação, né? Assim não chega a estar enrolado, mas tá cheio e meio onduladinho, certo? Então eu vou fazer a aplicação. O meu cabelo não tá limpo, tá, gente? Mas também não tá sujo. Eu lavei ele antes de ontem. E de lá pra cá eu não passei gel, não passei creme de pentear, não passei óleo finalizador. Ou seja, então ele tá numa condição legal pra tá aplicando ele. Porque quando que a gente vai fazer com o cabelo que não está totalmente limpo, se ele tiver com creme de pentear, óleo de finalização, essas coisas, não é legal, né? É legal que o cabelo esteja limpo, seco, que eu prefiro seco. Há quem aplique úmido, mas eu prefiro aplicar seco. Ou pelo menos que não tenha resíduo de produto. Meu cabelo não tem, então ele tá numa situação legal. Olha lá como tá avermelhado, tá vendo? Ó, tá quase no preto. Então vamos lá, eu já abri o meu Eni aqui. Vou colocar pra vocês. Aqui, vou colocar só um pouco pra não sobrar. Se faltar, eu coloco mais. Tá? Vou dar uma... Eu gosto sempre de dar uma mexidinha nele. Tá? E agora eu vou me preparar, vou pegar as presilhas pra começar a aplicação. Eu vou filmar pra vocês, vou começar filmando, depois eu vou acelerar, porque senão o vídeo fica eternamente longo e ninguém gosta de vídeo longo demais, ok? Então, agora... aplicação inteira, porque eu demoro muito pra aplicar ele, eu passo bem devagar, eu não tenho pressa pra aplicar ele, sério. Então eu vou aplicando bem devagarzinho, sabe, vou esticando com a mão, ora puxando devagarzinho com o pente. Eu não tenho pressa pra aplicar ele, gente, eu demoro, sério, eu demoro quase uma hora pra aplicar ele no meu cabelo, mesmo sendo só retoque de raiz. Então eu não tenho... Sabe? Então por isso agora que eu tô terminando o segundo ano, ó, aqui eu já apliquei tudo. Como vocês sabem, eu não tenho segredo pra aplicar Enê, gente. Eu não tenho muita técnica nem frescurinha pra aplicar Enê. Eu aplico de mecha em mecha, alinho com a mão, vou puxando com o pente devagarinho, tá? E assim eu vou indo. E depois eu só faço uma, que eu termino, eu só envolvo com plástico filme, tá? E põe uma touca que eu já vou mostrar pra vocês como é que eu faço, tá bom? Essa daqui do plástico filme, envolvo, né, toda a parte que tem, né, no plástico filme, e bota a toquinha de boa. A parte de trás eu deixo solta, tá?
Aí até passar uma hora da aplicação, eu tô sem luz, só achei uma luz, uma situação, mas tô... Até terminar uma hora da aplicação, eu boto um pano aqui atrás, amarro aqui, boto até um saco de lixo preto mesmo, só pra não sujar onde eu encostar, e tá de boa, tá? Tragédia nenhuma, ok? Então agora espera uma hora, depois eu vou lavar, vou retirar o Enê, lavar normalmente com shampoo, sem frescura também, sem drama, tá? E depois eu vou fazer um tratamento. Eu ainda não sei se eu vou fazer um tratamento caseiro ou se eu vou usar alguma máscara. Eu ainda vou resolver aqui agora, vou ver como tá o meu pequeno cronograma capilar hoje. Só que aí vai ser um vídeo à parte, tá bom? Beijo. Bom, gente, voltou. O cabelo acabou de secar. Só tá meio úmido aqui embaixo, assim, meio molhado aqui por baixo, assim, aqui no meio. Mas assim por cima, ele já tá na frente, já tá seco, ele secou assim, ó. Tá vendo? Bem mais alinhado, com bem menos, bem mais, né? Como é que eu posso dizer? Mais baixo, com a raiz mais baixa, né? Mais pretinho do que o que já tava. Tava meio avermelhado, agora você já não consegue mais ver tanto. Só aqui, ó. Tá vendo? Aqui você ainda consegue ver algumas mechinhas, ó. Umas amareladas, outras vermelhas, mas a maioria já tá praticamente tingido, né? Ó, suando, gente, ó, calor. Agora essa franja, ela deu uma melhorada hoje de 50%. Ela deu. A minha franja é a última coisa que alisa. Muita gente tem dificuldade de alisar a nuca. Eu tenho dificuldade de alisar a franja. A nuca também, é super difícil de alisar essa parte de trás aqui, né? É super difícil de alisar, mas eu tenho um problema maior com a franja, dela ficar alinhadinha, dela ficar certinha. Ela não tá legal ainda, ó. Tá melhor do que tava, bem melhor do que tava, mas ainda não tá perfeita, né? Então, assim, eu ainda vou ter que dar uma modelada nela com a prancha, né? Vou ter que dar uma modeladinha nela com a prancha pra ela ficar legal, mas eu acredito que, não sei, mais umas duas aplicações de Enê eu já consiga deixar ela legal, tá? Pensei até em fazer uma progressiva sem formol somente na franja, não sei, eu vou ver ainda, mas talvez eu não faça não. Hoje é sábado, tá? Embora esse vídeo não vá pro ar no sábado, hoje é sábado, eu fiz uma aplicação de Enê hoje, e a minha próxima aplicação, deixa eu ver, sábado, domingo, segunda tá muito perto. Terça-feira, sábado, domingo, segunda, terça, 3 dias. Beleza, então terça-feira, se não houver nenhum contratempo, se tiver tudo certo, não tiver nenhum compromisso, a próxima aplicação vai ser terça-feira, tá? Vou tentar gravar também pra vocês verem, né, pra vocês irem vendo os resultados de como ele vai, né, chegar no liso perfeito de novo, né, tá quase, gente, tá quase. Agora, eu acho que eu nem vou mexer na franja agora eu vou virar uma touca de meia, tá? E não sei se eu vou soltar o cabelo mais hoje já são 8 horas da noite, 8 e pouquinho da noite, não sei se eu vou soltar o cabelo mais hoje. E aí se eu for soltar, aí se eu achar que precisa, aí eu modelo a franja, se não, vou ficar com a touca até amanhã, tá? Me perguntam muito se eu paro pra virar a touca. Não, eu não paro pra virar a touca, gente. Eu não consigo virar a touca, tá? Eu faço ela pra um lado e fico com ela pra um lado. Eu não consigo virar ela pro outro lado. Porque tem gente que bota, faz ela toda virada pra um lado e depois de umas horas ou no outro dia tira e vira a touca pro outro lado. Eu não consigo virar pro outro lado. Sério, gente, eu não consigo. Não dá. Eu não consigo virar pro outro lado. Parece que tá super curta a minha franja quando faz assim, né? Mas não tá, ó. Tá bem... Bem na sobrancelha, tá vendo? E eu fico com ela pra um lado só. E me perguntaram se dá diferença, se não marca muito o cabelo. Não, não marca, não. Eu não acho que marca o cabelo, não. Então, orelhão, né, gente? Olha. Credo, olha. Que horror, parece a Dumba. Dumbo. A Dumba. Então é isso, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui a parte de trás pra vocês, que eu mostrei no começo, né? Vamos lá. Aqui, ó. Ó. Eu não vi ainda, vou ver quando eu, né, terminar de gravar esse vídeo. Mas eu sinto com a mão assim que tá bem mais baixo já, né? Já tá bem mais baixo. Então, essa foi a aplicação de hoje com o pelúcia médio, né? Pouch médio. A próxima aplicação
Talvez eu faça com ele, né? Mas esse aqui não vai dar pra mim fazer mais uma aplicação. Se eu achar aqui na perfumaria mais um pra comprar, aí eu compro mais um e faço a aplicação de novo com ele, tá? Se não, eu vou ver o que eu faço. Eu tô com os MS picados. Eu tenho pelúcia médio, eu tenho pelúcia forte pela metade, pout. Tenho preto azulado pela metade. Pela metade não, eu tenho restinhos assim, sabe? Eu tenho vários restinhos. Aí me perguntam sempre se pode misturar todos e passar. Eu não aconselho, tá, gente? Já fizemos muito isso no passado, mas hoje em dia a gente não aconselha. Então como que eu faço pra usar os restinhos? O que você pode fazer é, tipo, começar a aplicação com um. Eu começo aplicando, acabou. Aí eu pego e termino a aplicação com outro. É um jeito de você usar os restinhos, né? Sem ter que misturá-los na mesma vasilha. Na mesma vasilha é o que eu não acho mais, é muito seguro mais, tá? Então, eu posso começar, se eu quiser usar, vamos supor, o preto azulado, a próxima aplicação. Então, eu começo com o médio, vou indo, a hora que esse restinho aqui acabar, eu termino o outro lado com o preto azulado, tá? Eu acho muito mais seguro do que misturar os dois no mesmo potinho, tá bom? E essa foi a nossa aplicação de hoje. Eu gostei, gente, o cabelo tá super legal, tá super alinhadinho, tá? Teve tratamento depois da Enesada? O K teve um tratamento, sim. Foi com o Novex Santo Black Poderoso, tá? Vai ter vídeo, vai ter vídeo, eu vou gravar vídeo dele. Se eu não gravar hoje ainda, eu gravo amanhã a resenha dele, que vocês estavam me pedindo também, beleza? E é isso aí, meus amores, mais uma aplicação de Ener. Vamos ver quanto tempo vai demorar pra esse cabelo ficar liso, liso, lisão de novo, né? E se gostou desse vídeo, já sabe, clica em gostei, dá um joinha, dá um like, fortalece aqui o nosso humilde canal. Compartilha nosso vídeo nas suas redes sociais. E se não é inscrito no canal, faz favor, se inscreve no canal, porque ele é muito legal, tá? Se você chegou aqui primeira vez, caiu aqui de paraquedas, tá? Dá seu like aí, a Gabi tá pedindo, tá bom? Compartilha e se inscreva e não esqueça de ativar as notificações no sininho, beleza? Gente, dá 1.055 likes, tá? Específica, 1.055. Não é nem 1.000 nem 55. É 1.055, tá certo. Então é isso aí, meus amores. Muito obrigada por assistir mais esse vídeo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Um abraço. Fui. Tchau, gente. Bom dia. Boa noite, criatura. Bom dia, boa noite. Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.